você tava, queridão? Essa não é minha luta! Quer saber? Você não faz nada! Você não liga pra nada! Não encosta em mim, maluco! Não encosta em mim! Não encosta em mim! Tô encostando! Tô encostando! Aqui, eu tô encostando! E aí? Não encosta em mim! Fazer alguma coisa! Quer ver uma coisa? Duvido. Quer ver uma coisa? Fazer alguma coisa! Eu só queria te motivar. Phil Jackson, sabe como é que é, né? Sabia que você ia arrasar. Essa aí é doidinha.